Agora eu quero falar de uma proposta de alteração da reforma tributária que foi aprovada em 2023 e tem causado polêmica. Isso porque as mudanças nos impostos devem impactar vários produtos e serviços. Quem tem mais detalhes sobre isso é a Mariana Jardim, ao vivo. Mariana, boa tarde para você. Boa tarde, Odevar. Boa tarde a todos que acompanham o TJ Goiás. Essa regulamentação da reforma tributária está sendo votada essa semana e, como você disse, pode ser impactada em diversos setores. Por exemplo, na tarifa de água e de esgoto pode haver um aumento de até 18%. E para entender melhor como essa reforma vai funcionar na prática, eu converso agora com a consultora tributária Andrea Weck. Boa tarde, consultora. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Como que vai funcionar no dia a dia essa reforma tributária? O que vai impactar no dia a dia do brasileiro? Bom, a reforma vai impactar profundamente no dia a dia, porque ela mexe em todos os tributos que são relacionados ao nosso dia a dia, que são aqueles tributos do consumo. Ela não é uma reforma tributária geral de todo o nosso sistema, ela é uma reforma tributária dos nossos tributos que são relacionados ao consumo. Então ela impacta em todas as camadas sociais, todos os empreendimentos, a pessoa que está na ponta, é um impacto bem profundo. A questão é que ele vai acontecer durante uma fase de transição. Então ela começa, sendo aprovada esse ano, ela começa a transição em 2026 e vai até 2032. Então nós vamos sentir os impactos ao longo desse tempo. André, e quais serão os setores e os serviços impactados? Bom, serão todos os serviços e todos os produtos. Ou seja, hoje nós temos um tributo que chama ICMS, que ele incide sobre todos os produtos, comercialização, venda. Então, tudo que nós compramos, tudo que nós produzimos, o ICMS incide nele, nós estamos pagando. Ao comprar um saco de arroz, você está pagando uma certa carga de ICMS, que já veio ao longo de toda a cadeia. Bom, ele vai incidir, ele se transforma também no imposto do serviço, que hoje é o ISS, que a gente paga em serviços, quando você contrata, construção civil. Estes dois se fundem. E se fundem com mais outros federais, mais três federais, e formam um tributo só, que é o IBS. Ele vai chamar IBS e CBS. Ou seja, nós estamos fundindo alguns em dois e mais um terceiro que está sendo criado. Não tem muita simplicidade, não, apesar de ser vendido isso. Mas há grandes ganhos. E como fica agora a cesta básica? A cesta básica vai sofrer um grande impacto. Hoje a cesta básica, ela tem uma cesta básica de diretrizes nacionais, mas as cestas básicas hoje, porque o ICMS é um tributo estadual, cada estado define a sua cesta básica de acordo com as peculiaridades regionais. Então, em Goiás, nós temos uma cesta básica que envolve os alimentos que fazem parte do dia a dia da população. Inclusive, você tem a cesta básica que está escrito na lei, aqueles produtos fazem parte, arroz, feijão, moça, mas também você tem aqui em Goiás benefícios para alimentos que não estão na cesta básica, mas tem uma tributação especial, como por exemplo a proteína animal. Então haverá um impacto muito grande, porque na reforma foi criada a cesta básica, mas uma cesta básica nacional. Tem lá 15 produtos que tem a ver com o Brasil, né? Mas não está colocado lá nenhum benefício para a proteína animal. Ou seja, nós vamos comer arroz, feijão, mas não tem sal, não tem proteína animal. A proteína animal, no caso de Goiás, ela sai de uma carga tributária hoje que é 3%, né, do ICMS, vai para 26%, se não houver alguma modificação. 23% de aumento. 23% de aumento. Né? Na verdade, não é 23% de aumento, é quase 500% de aumento. Ela sai de 3% para 26%, mas você multiplica aí. Então, é um impacto grande na questão da cesta básica, mas para os outros alimentos, manteve a mesma lógica que existia anteriormente. E para finalizar aqui rapidinho, essa reforma, ela é positiva ou negativa? Essa reforma, nós temos que ficar no meio do caminho entre definir se é positiva ou negativa. Ela foi feita muito rápido. Ah, estamos discutindo há 30 anos. Não, esse texto nós estamos discutindo há um ano e meio. Então, muito rápido, ela
Se por um lado ela centraliza todo o poder na União, ela tira poder dos estados, dos municípios, por outro lado, ela traz um pouco de simplicidade. Ah, eu crio uma alíquota só, eu tenho uma legislação. Então, nós estamos no meio do caminho. Obrigada, viu, Andréa, pela sua participação. Fica aí, Jordevá, as informações. Volto com você no estúdio.